E aí, galera do YouTube, beleza? Tranquilo? Carneiro na área novamente, com vídeo de número 47 do detonado do Skyrim, 100% de todas as conquistas. E aqui nesse vídeo, nós paramos no Bertharzan, numa missão da Edrica, que é a missão da Edrica, The Only Cure. Nós acabamos não, no vídeo anterior nós falamos com Cash the Clean. Cash the Clean. Então vou cortar aqui na parte principal. Aqui, pessoal, que é muito longa essa dungeon, então aqui ó, dá um quick save aqui. Pra você não se perder, sempre fique atento ao nome das portas. Porque chegando nessa parte aqui, você vai encontrar diversas portas com essa mesma característica. Se você não prestar atenção no nome, você vai acabar voltando em círculo, porque a bússola fica mostrando o mesmo caminho várias vezes. Então preste atenção no nome dessas portas, ok? Vou cortar agora numa outra parte importante, foi aonde eu passei de leve, tá? Vou matar aqui essas pequenas spiders, pequenas aranhas de ferro, né? Dunver Spider Walker. Pequenas aranhas trabalhadoras e tal. Então nós passamos de level aqui. Estamos no level 28. Vou jogar um Fist Healing aqui. Fast Healing. Nossa, falei totalmente errado. Botei o sangue e vou fazer um level up para o level 29. E dessa vez, diferente das outras vezes, eu vou colocar em saúde. Vou escolher mais Magic, não. Vamos colocar em saúde, tá muito baixa a saúde, os inimigos acabam batendo, acaba tirando muita saúde. Hilt! E não vou colocar nenhum perk por enquanto, vamos deixar no perk 5. Vou cortar na outra parte importante, que é até nessa parte aqui, pessoal. É justamente onde nós iremos matar aí o rapaz. Matar o mago. Esqueci o nome desse mago, não sei se é... Orchardan. Acho que é Orchardan. Então aqui, ó. Aqui tá um mago ali. Detalhe, pessoal. Dica do carneiro. Esse mago, ele é resistente ao Elemental Burst. Ele é resistente à magia. Então é ideal você ir lá e descer a martelada nele. Por mais que eu coloquei Elemental Burst aqui, não funcionou. Então eu vou cortar aqui a batalha contra ele para não dar spoiler. É Orchardor, é isso mesmo, né? Orchendar. Bem na costela. Na costela do coitadinho. Kill Orchendor. É isso mesmo, Orchendor. Até que a mente do carneiro não tá tão falha. Dá uma geralzinha, peguei aqui um Yality Order Farsas Roots. Vou cortar porque eu fiquei pesado pegando as coisas dele. Não tinha nada de importante, nada que valesse muito a pena. Colocar a luz aqui. Depois disso, pessoal, dá uma geralzinha nos inimigos, na caverna, na dungeon, tá? Mas tem que continuar subindo aqui, ó. Subindo, na verdade. Subindo, ó. Subindo. Nossa, é subindo. Tô ficando maluco. Em plena terça-feira já tô doidão. Então vou cortar. Você vai chegar até essa parte aqui, que você pegou a chave lá com Orchander. Aqui vai ter um baú. Que vai ter aqui um escudo que é resistente a gelo. E dinheiro. Dinheiro. Muito bom. Vou pegar o escudo aqui. Novamente fiquei pesado. Já vou cortar jogando o item aí para não ficar pesado. Joguei um escudo velho. Vamos subir. Vamos até a superfície de Skyrim. Então aqui não tem nada e fiquem tranquilos. Nós só iremos sair aí para Skyrim. Skyrim, que nem os meus amigos antigos falam. Antigos, ai, que amigos antigos. É, amigo ainda da faculdade, ainda muito tempo atrás ainda. Eles falavam Skyrim. Ah, já jogou Skyrim? E assim, não é The Elder Scrolls, era Skyrim, entendeu? Como se fosse um jogo totalmente diferente de The Elder Scrolls. Tem gente que associa assim. The Elder Scrolls é o nome do jogo. Skyrim é o nome da província, da cidade, pessoal. Então ele é o The Elder Scrolls. Aqui, pessoal, o que aconteceu? Eu tentei dar um fast travel, não consegui porque tem inimigos próximos.
Como é que eu faço então, Carneiro? É simples, é só dar um Detect Life enquanto estiver mostrando eles. Tá vendo? Agora eu soltei e não mostrou. Agora eu posso fazer a viagem rápida. Então nós iremos voltar novamente para Sharnen to Periyat. E aqui a gente vai aí falar novamente com o Deus da Édrico. Dá um click save aqui para não ter nenhum tipo de problema. É só você vir aqui interagir com o caldeirão. Aí vai vir aquela voz do além. Well done, mortal. All things are in their order. Nisso, ele já te deu aí o artefato da Edric, que é o Spellbreaker, que na verdade é um escudo. É um escudo que ele barra especial. Entendeu? Agora é só dar um very well, goodbye. Muito bem, até mais. Adieu. Muito obrigado, meu amigo da Edrico. Completado mais uma missão da Edrica, The Only Cure. Só que novamente, fiquei pesado. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o escudo Spellbreaker. Vou até brincar agora. Aparador de especial. Aparador de magia. Spellbreaker. Ao pé da letra. Enquanto bloqueia, ele pode até especiais de 50 pontos. Olha, é bonito, né? E se você for ver, ele é um escudo, não é convencional, né? Que o escudo sempre é a côncava dele é voltada pra você. Na verdade, ele é ao contrário, dá um ar de... um ar meio bonito, né? Muito bom, muito legal. É isso aí. Beleza, pessoal? Então vou encerrar o vídeo por aqui, é um vídeo curto. Tá dando 7 minutos, mas eu não vou continuar porque na próxima nós iremos partir para uma outra agora. Não vai ser mais missões da Edrica. Até aí já tá bom. Agora a gente vai continuar com as missões dos companheiros. Beleza, pessoal? Então obrigado por assistir. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar para os seus amigos. Vejo vocês no próximo vídeo. Muito obrigado, valeu. Fui!